Olá a todos, sejam bem-vindos a um vídeo que até há poucos minutos não era para existir, ou seja, eu estive até há poucos minutos indecisa em relação a lançar este vídeo ou não. Primeiro em gravá-lo e depois em lançá-lo, obviamente, mas estive muito indecisa porque não sabia se haveria de fazer a opinião aqui, em vídeo, se haveria de escrever a opinião no blog ou se deveria deixar a opinião e fazê-la mais resumida para o balanço, das leituras do mês de abril que ainda planei fazer a seguir. Ora, eu falo-vos desta obra que eu tenho aqui e que é uma novidade recente, é de fevereiro de 2019. Falo-vos da obra Em Tudo Havia Beleza, de Manuel Vilas. O título que aparece aqui entre parênteses é o título original, chama-se Ordessa. E esta obra fazia parte da minha wishlist em espanhol já há algum tempo, e foi por isso que eu fiquei muito feliz quando ela caiu cá em casa, e mais feliz ainda fiquei quando o meu marido, como sempre, leu em primeiro lugar, leu a primeiro do que eu e adorou, dando-lhe a nota máxima. Ora, tudo isto fez com que eu partisse para a leitura desta obra com muitas expectativas. E desta vez as expectativas goraram-se porque a leitura desta obra foi uma desilusão. E por isso mesmo, por ter sido uma desilusão, eu estive até há poucos minutos sem saber exatamente se haveria de lançar um vídeo só de opinião sobre esta mesma obra. Mas disse porque não, acho que é interessante vocês. Se quiserem ter a minha ver e ter a minha opinião, que é contrária à do meu marido, por exemplo, ou seja, estamos a falar de dois leitores cá de casa que têm opiniões completamente diferentes de uma obra que é uma novidade nas estantes das nossas livrarias. Ora, o que é que me fez chegar ao final desta obra e sentir-me desiludida e ainda mais ter sentido que perdi o meu tempo ao lê-la. Eu sou-vos sincera que desde o primeiro momento, desde as primeiras páginas, desde as primeiras palavras desta obra, que eu senti estranheza perante elas. Às vezes é normal que nós sintamos estranheza perante as primeiras páginas de uma obra, mas essa estranheza pode levar a que, por um lado, essa estranheza se entranha e nós acabemos por chegar ao final da leitura e ficarmos satisfeitíssimos com ela, ou pelo contrário, essa estranheza nunca a conseguirmos engolir totalmente e chegarmos ao final da obra e pensarmos, mas eu estive a perder o meu tempo. E foi isso que eu senti ao ler esta obra. Eu estranhei-a desde o início, depois, num momento qualquer, nas primeiras páginas, apercebi-me de que a minha estranheza tinha muito a ver com aquilo que o narrador diz na página 23, que é: a minha mãe era uma narradora caótica, eu também o sou. Herdei da minha mãe o caos narrativo. E é isto que nós temos aqui. Eu apercebi-me que o autor foi sincero, disse que é caótico nas suas narrativas e é aquilo que nós temos aqui. Ele fez-me lembrar muitas vezes, e desculpem lá, a comparação, mas lembrei-me muitas vezes, passou-me isso pela cabeça, um trolha, ou seja, um construtor civil, a lançar massa para cobrir uma parede, e foi isso que me fez muitas vezes vir à cabeça a leitura desta obra. Parece que ele quis lançar tudo aquilo que tinha dentro da cabeça e lançou para esta obra e provocou um caos narrativo. Mas às vezes nós, leitores, conseguimos encontrar dentro do caos uma ordem. Eu não fui capaz. Esta obra tinha tudo para me agradar, porque parte de uma premissa que me é muito, muito cara, é muito, muito próxima, que é o luto, a dor, a perda de alguém muito próximo.
E tudo isso está aqui presente, e por isso mesmo eu pensei que seria uma leitura muito proveitosa para mim e acabou por não ser. Por não ser por causa daquilo que eu já vos disse, esse caos narrativo eu não consegui ordená-lo, não consegui entrar nele, fez-me muita confusão. E depois eu acho que há aqui algo que mexeu assim pela negativa comigo. Há assim. Eu posso estar a ser injusta e exagerada, mas há aqui qualquer coisa que me cheira a pretenciosismo, a alguém que tem pretensões e quer chegar lá através de expor-se de uma forma crua e nua, porque isto acaba por ser uma autobiografia, e há pretensão a isso e há pretensão a querer. Ser mais do que é, não sei, eu posso estar a ser injusta, mas isto não me agradou. E não me agradou porque há passagens que até me disseram muito, que foram aquelas que vocês conseguem ver, que estão aqui assinaladas com post-its amarelos. Há passagens realmente muito bonitas que nos tocam. Há uma aqui que me tocou imenso, de que ele fala de que os pais, enquanto casal, tinham uma linguagem muito própria. E que essa linguagem fazia com que um reconhecesse o outro, nem que eles estivessem a vários metros de distância. Há passagens realmente muito bonitas e tocantes. Mas depois há um grosso de uma narrativa que eu acho chata, que eu acho confusa, que eu acho nada apelativa, pelo menos para mim, e que fez com que. E eu lesse algumas dessas partes na diagonal e que houvesse inclusive passagens que eu passei à frente. Ou seja, veem o quanto foi um bocadinho aflitivo e um bocadinho como se fosse uma tortura para mim ler esta obra. Eu não sei mais o que vos dizer. Sei que, por exemplo, este contraste de opiniões que existe cá em casa, de alguém que não gostou contra alguém que adorou, eu encontrei depois de ler a obra no Goodreads. E eu fui colocar o Goodreads numa de curiosidade para ver se realmente era só eu que não tinha gostado desta obra. E fui ver, e não é uma obra que esteja muito comentada em português, mas em espanhol há muita gente que já a leu e que a comentou, e essa dualidade de gostos que existiu aqui em casa, está muito vincada também no Goodreads. Há muita gente que lhe dá 5 estrelas, que adorou, que ficou completamente desarmado perante esta obra, e depois há gente que, como eu, que achou chata, que achou pouco apelativa, que achou muito confusa, que achou que tem coisas muito repetitivas e que poderiam não estar aqui, e que achou, inclusive, que ela está mal escrita. Eu não chego a tanto, eu não acho que esteja mal escrita. Acho sim é que, para mim, isto não me convence como literatura, mesmo sendo uma autobiografia. Não me convence e não me vai fazer querer ler, pelo menos para já, mais nada deste autor. E faz-me torcer o nariz e revirar um bocadinho os olhos a todas as belíssimas opiniões que estão aqui nesta aba do final da obra, sobre a mesma, de gente muito, muito importante no mundo da literatura, como, por exemplo, Fernando Aramburu, quem eu gosto imenso, que é espanhol, Juan José Millás, outro autor de que eu gosto imenso, e outros que eu não conheço, António Muñoz Molina, que também é um autor que se ouve muito falar, e de publicações como El Mundo, La Razón, Diário de Córdoba, etc. Ou seja, o que é que eu vos posso dizer mais? Eu não vos vou dizer para não lerem, porque lá está, é uma obra que divide muito os leitores, é uma obra muito contraditória a nível de opiniões. Agora, se
Eu não consigo dar a isto mais do que um 5 em 10. Não consigo. Dar-lhe-ia menos, inclusive, se não tivesse encontrado aqui algumas passagens que me tocaram muito e que me disseram muito. Mas não foram suficientes para eu lhe dar uma nota mais do que um 5, ou seja, mais do que 5 em 10. Não consigo. E assim sendo. Acho que não tenho mais nada para dizer. Sei que o José, o nosso compadre e compincha booktuber, também já lançou um vídeo sobre esta obra e eu ainda não vi o vídeo, de propósito para não me sentir influenciada. Vou ver se o vejo agora a seguir, mas é o que eu vos posso dizer. Também digo que não sei se o facto de eu não ter gostado muito desta obra tem a ver com o facto de eu a ter lido imediatamente depois de ter lido a obra de Almudena Grandes, que foi uma experiência, uma leitura avassaladoras e que eu já sei que a ressaca que veio e que foi consequência dessa leitura avassaladora, iria afetar qualquer obra que eu lesse a seguir. Mas mesmo assim, eu não considero que essa ressaca tenha sido a culpada, a única culpada de eu não ter gostado desta obra. Não. O conteúdo da obra é que não me agradou. E a forma como ela está escrita, porque há aqui passagens que eu mesmo disse ao meu marido que não as percebi, que não faziam sentido nenhum para mim, mas o que é que ele queria dizer com aquilo? Eu sei que sou muito terra a terra e sou pouco dada às filosofias, mas caramba, eu já li tanta obra introspectiva, tanta obra associada à dor, ao luto, à perda. E achei que há aqui muita coisa elaborada, muito esse pretenciosismo que não consigo engolir, ok? E já chega, já acho que já falei demais, já bati num ceguinho demasiadas vezes, mas era isso que eu queria trazer para aqui. Eu queria ser sincera, queria dizer-vos aquilo que esta obra me transmitiu, e acho que já o disse. Se houver aí alguém desse lado que tenha tido uma experiência diferente da minha em relação a esta obra, como por exemplo a do meu marido, por favor, digam-me. Se houver outras pessoas que também leram esta obra como eu e que não sentiram que a leitura tenha sido muito proveitosa, digam também. Espero pelos vossos comentários. E assim sendo, despeço-me. Esta foi a quinta obra que eu li para o. A quinta e a última obra que eu li para o meu projeto. Em abril, leemos em espanhol. Foi uma desilusão, mas lá está. Disse também, é para isso que nós cá estamos. É também para de vez em quando levarmos com umas abananadelas pouco positivas, mas saímos delas e toca andar e vem a outra obra, ok? Um beijinho muito grande e até ao próximo vídeo. Tchau!